Salve! Salve, rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo. E, manos, hoje eu vim mostrar pra vocês uma coisa diferente que muitos vão gostar, que é, basicamente, uma caixa de graça pra todos vocês que estão assistindo esse vídeo. Sério, uma caixa de graça. Vou mostrar pra vocês agora como é que faz. Mas antes, deixa o likezão aí no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo aqui do canal. Ah, e também comenta depois qual skin você ganhou abrindo a caixa, que eu vou ensinar agora pra vocês como que faz. Só na maior loja de skins do Brasil, você encontra skins de CSGO e Dota 2 bem abaixo do valor do mercado. Na Next Store, você pode vender seu inventário completo e skins avulsas ou usá-las como upgrade na loja. Vem pra nextstore.com. Use o meu cupom de desconto Saulo para ganhar um desconto exclusivo em qualquer skin da loja. nextstore.com. Link na descrição. O site que eu vou apresentar pra vocês hoje é o CSGO Empire. É muito bom esse site. E eles estão dando uma caixa de graça pra todo mundo que entrar pelo meu link que tá na descrição e utilizar o meu código. Então, entra no link que tá na descrição. Clica aqui, ó, em Free Case, aqui em cima, ó. Se você traduzir pro português, vai ficar... É, vai ficar Free Case. Achei que ia ficar caixa de graça, né, mas... Tá Free Case. Aí você clica em Free Case. Essas são as skins que podem vir na caixa. Você pode ganhar uma Dragon Lore. Só que você tem que ter o... Virado pra lua. Porque, né, 0.01%, tipo, uma pessoa em mil, não, mil não, uma pessoa em 100 mil ganha essa skin. A M4A4 Neonore já tem uma chance bem maior, é 0.67% de chance de ganhar essa Neonore. Acredito eu que, tipo, uma em 200 pessoas que forem lá e utilizarem o meu cupom, vai ganhar essa M4 Neonore, que é bem interessante. A MP9 tem 20%, é legal, você ganha 40 centavos de dólar, isso dá 40, 80, R$1,60, tipo, de graça. Alô. Aí você pode ter muito azar, né? E ganhar a Safari Mesh e a Oxide Blaze. Mas de qualquer forma, o mínimo que você vai ganhar é 10 centavos de dólar. E você vai poder apostar essas skins depois. Ó, pra você abrir essa caixa, você clica aqui em Open Case e utiliza o cupom Saulo e dá confirme. Pimba! Aí depois que você der confirme, vai estar aqui, ó. Você conseguiu a caixa de graça abrir. Só que eu já usei aqui, não tem como eu abrir, infelizmente. Aí, Saulão, eu já usei o cupom de outra pessoa no CSGO Empire há anos atrás. Não tem importância, eles resetaram. Eles resetaram tudo. E hoje eu vim mostrar pra vocês o novo método de aposta aqui no CSGO Empire, que é o Coin Flip. É bem interessante. Coin Flip, todo mundo já sabe como é que funciona, né? Acredito eu. Basicamente, ó, eu vou entrar nesse aqui, ó. 58 dólares. Rodou a moedinha. Se vier CT, eu ganho. Puxa que pariu. Nice, mano, deu CT. Boa, eu me emociono jogando essas coisas. Mas basicamente é isso. Girou a moeda, caiu do lado que você ganha, você leva tudo. Eu vou criar aqui um coin flip de 31 dólares. 31 dólares do lado TR. 31 no TR, vamos ver se alguém tem coragem de entrar contra o Saulão, mano. Vou entrar nesse aqui de 5 também, ó. Entrei no de 5 e criei o de 31. Ó, o cara entrou. Ganhei aqui, ganhei. Vai, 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 TR. Boa, mano, 400... Mano, a gente já praticamente ganhou 100 dólares, mano. E só pra eu mostrar pra vocês como é que é o coin flip. Só vamos, rapaziada. Se, além dessa caixa de graça, você quiser depositar alguma skin ou depositar dinheiro aqui no site, você clica aqui em deposit, ok? Tá bugado isso aqui, deixa eu dar F5. Ah, tava bugado isso aqui, mano. Aqui. Tá maluco? Se você quiser depositar, você vem aqui, ó, depositar com a Steam. Você pode depositar skin de CSGO, Dota 2, Rust e H1Z1. Se você quiser depositar com dinheiro real, você pode depositar por cartões de crédito, PayPal, G2A Wallet e essas outras opções, e também tem como depositar por Bitcoin e Bitcoin Cash. Se você for depositar por skin, você clica aqui em CSGO, no caso, se você quiser depositar por CSGO, né? E aí aqui vai aparecer todas as suas skins. Você clica, tipo, ah, eu quero depositar essa minha Gama Doppler. É, só que você tem agora uma função que é bem interessante, você pode pedir overpay por essa Gama Doppler. Tipo, a minha Gama Doppler tá com um float muito bom. Eu quero dar overpay nela. Você clica aqui, ó, aqui em cima. Tá vendo? Clicou aqui, contínuo. E você pode colocar até 15% de overpay em cima da sua faca. Aí você clica aqui em confirme. A partir do momento que você clicar em confirme, você clica aqui em deposit e confirma aqui também. A sua skin vai lá pra página de withdraw. E você não vai mandar pro bot, você vai mandar direto pra pessoa, ok? Eu vou cancelar aqui porque eu não quero depositar essa minha Gama Doppler, ok? Eu não quero, não quero. Aí vai aparecer a sua skin aonde? Aqui, ó, no withdraw. Inclusive, no momento, só tem esse adesivo aqui da Atlanta 2017. Porém,
geralmente fica recheado de skin aqui. Isso daqui é pra pegar a skin instantaneamente. Você pode também retirar a sua skin pelo trade lock. Basicamente você vai comprar essa skin e ela vai chegar assim que acabar o trade lock. Aí aqui tá escrito quanto tempo pode demorar pra sua skin chegar. A souvenir Dragon Lore pode demorar até 30 dias pra chegar. Já tem facas aqui que pode demorar um diazinho só. Pode não, demora um diazinho só. Então é bem safe e tem como você retirar também seu dinheiro por Bitcoin. Rapaziada, eu tô com 422. Deixa eu depositar aqui, tipo, 22,58 aqui no... Mandei 22 dolinho no dado aqui só pelo roleplay. Que eu vou brincar no coin flip lá. É, não deu dado. Deu CT. Vamos brincar um pouquinho aqui no coin flip, mano. 48 dólares, entrei. Perdi. Fazer o seguinte, mano. Eu vou criar 10 coin flips no TR. 33 dólares cada coin flip. Quero ver quem vai ter coragem de bater no solão. E já entraram, mano. Nossa, TR. Torçam pra dar TR, mano. Já foi vários. Nossa, meu microfone. Dois deu bom. Ai, meu Deus do céu. Mano, meu microfone quase foi pro saco aqui agora. Foi aqui. Ganhei mais um. Nice, ganhei mais um. Mano, 3 games, 3 vitórias. Isso, sorte? Talvez. Ó, foi mais um. Mano, mais um. Vai logo, desgrama. Tô ansioso. Entrou aqui. Nossa, foi vários agora. Perdi um. Ganhei mais um. Então eu perdi só um até agora. Ainda tem 5 coin flips aqui pra rodar. Esses dois aqui, esses três aqui estão meio bugadinhos, mas já eles rodam. Aí rodou. Mais um. Mano. Foi mais um aqui. TR. Foi aqui. Misericórdia. Nice, mano. TR, pera aí. Ai, mano, ganhamos a maioria. Editor, quantos coin flips aqui a gente ganhou? Dos 10 aqui, dos 10 que eu criei. Só sei que a gente tá com quase 500 dólares. Ó, cinquentinha aqui embaixo, mano. Entrei num de cinquentinha aqui, viado. TR. Boa, mano. Nossa, desgrama. Deixa eu postar aqui 10 dolinhos no dado aqui. Só como quem não quer nada, tá ligado? Imagina dar o dado. Não vai dar dado. Tá, eu vou mandar agora 18,94 no dado e 100 no TR. Dado já não é. Parou, perdi, ok. Eu vou criar um coin flip de 320 dólares. TR. Nossa senhora. Por que que eu deixei 30 dólares aqui? Pra gente tirar alguma coisa só pra mostrar pra vocês como é que tira o dinheiro do site. Caso dê ruim, né, mano? Tá, tá demorando muito, mano. Eu vou cancelar e vou criar 2 de 160, mano. 2 de 160 criados. Vamos ver se 160 alguém entra. 160 dólares é dinheiro também. É, galera. A galera não... Ah, entrou. O maluco entrou. Perdi o primeiro, rapaziada. Vou cancelar, mano. Cancelei. E vou tentar ganhar a grana aqui no na roletinha, mano. Mandei 10 dolinhos no dado aqui só pra tentar recuperar essa grana. Tem chance de ser dado, mano. Boa! Ganhamos 140 dólares. Voltamos pra 309. Nossa, nada, mano. Vamos no coin flip, que é o que nós tá querendo hoje, mano. Vamos criar, então, 10 de 10 dólares. Depois eu vou criar mais jogos. Vamos lá. Perdi um. Ganhei, perdi. Ganhei. Só perdemos um, dois até agora. Ganhei, perdi. Ok, tem mais dois aqui ainda. Ganhei. Tem que ganhar esse último. Perdi. Perdi 4, ganhei 6. Então, saindo profit. 15. Entrei nos dois de 15 do rapaz aqui, mano. 58. Mano, entrei aqui, ó. 15, 58. Ganhei. CT, por favor. Ganhei! Mano, eu ganhei os três. Eu ganhei os três, mano. Tamo recuperando nosso dinheiro todo. Tá, eu tô com 411 dólares. Deixa eu ver o que tem aqui no withdraw. É, tá com... Ah, 100 dólares aqui. É, mas são várias skins. Eu acho que eu vou pegar no trade lock alguma skin aqui, tá ligado? Ah, dá pra pegar essa luva. Crimson Wave, 410 dólares. Calma, eu vou tentar mais um pouco. Eu quero fazer pelo menos um coin flip louquíssimo, tá ligado? Muito louco. Então eu vou meter o louco, ó. 211,60. Um coin flip de 211 dólares no TR. Hard, hein? Hard. Entrei aqui num de 10 dolinhos aqui só pelo replay. E ganhei. Boa. É legal, tipo, enquanto tá aqui uma aposta aberta, você tem como fazer várias e é um método de aposta rapidão. Caramba, 211 dólares, a galera não vai, velho. Vou criar 10 de 20 dólares, mano. 20 dólares e 90 centavos. Eu vou ficar praticamente zerado. A rapaziada tá entrando. Perdi o primeiro. Perdi o segundo.
Ganhei o terceiro. Caralho, eu perdi dois, que desgrama. Perdi mais um. Eita. Ganhei. Perdi mais um, meu Deus. Ganhei, tem que ganhar. Ganhei, ganhei dois, ok. Se eu ganhar esse aqui, eu fico no Elas por Elas. Perdi. Tá, eu tive um prejuízo de mais ou menos... É, um coin flip. Mano, eu tô afim de meter o louco na roleta, tá ligado? Isso aqui é muita loucura. Meter o louco mesmo. Pra caramba. Eu vou meter o louco, mano. Se eu perder, perdi, galera. Eu vou guardar, tipo, 10 dólares pra se perder ou tirar alguma coisa só pra mostrar pra vocês que o bagulho chega. Vou mandar 90 dólares no dado. 90 fucking dólares no dado. E 300 dólares no TR. Ai, meu Deus do céu. TR. Boa, tamo com 600 dólares, mano. Tá, deixa eu já pegar alguma coisa aqui no CSGO Trade Lock. Vou pegar essa luva, ok? Withdraw um item, safe. E vou meter o louco no resto, mano. No lucro a gente saiu. A gente começou com 375, tamo com 410. Tipo, a gente retirou, na verdade, uma luva de 410. Tá reservando aqui pra mim. Daqui 7 dias vai chegar ela pra mim aqui, ó. 6 dias e 8 horas. Tô com 217 dólares e a luvinha já é minha. Vontade de meter o louco de novo, é maluco, mano. É? O vídeo já tá bem longo, então eu vou meter o louco aqui. Eu tava querendo meter o louco no coin flip, mas a galera não entra. Ah, vou entrar nesse aqui, ó. 85 dólares. E vou entrar nesse e nesse. 85 e 45. Tem que dar CT. Ganhei? Moleque, ganhei os dois, mano. E vou meter o louco de novo no coin flip, mano. Na roleta, quer dizer. Tá, vou mandar 42,42 no dado. E o resto, tudo no CT. Deu bom, eu paro. Deu ruim, eu paro também. É, né? Mano, é dado. Caralho. Boa! Caralho! Ah, moleque, eu fiquei fazendo os cálculos aqui na cabeça. Eu achei que que não ia dar tão bom se tivesse, tipo, como viria o CT. Tá ótimo. Esquece que eu tô falando, eu tô na noia. Deixa eu dar o withdraw aqui, mano. Vou dar o withdraw. Então, 1.000 dólares praticamente. Safe do safe. Vou pegar essa luva. Dá pra pegar essa Tiger Tooth também, será? 565, dá. Vou pegar a luva e a Tiger Tooth pro Saulão. Ah, moleque. Safe do safe. Ih, não deu não, mano. O que que é isso aí? Eu acho que esse daqui não tá. Tipo, tem uma interrogação aqui. Sei lá. É, a luva foi. Deixa eu tentar pegar a Tiger Tooth de novo. É, não tá available, não tá disponível essa faquinha. Vamos no coin flip aqui, eu tenho 50 dólares. Vou fazer um coin flip de 50. Não, quer saber o que eu vou fazer? Se liga o que eu vou fazer, 50 dólares no dado na próxima rodada. Mano, 50 dólares no dado, se der bom é 700 dólares pra carteira do Saulão. E eu paro por aqui de verdade mesmo. A gente conseguiu lucrar pra caramba, começamos com 300 e pouco. Tiramos tudo, a gente praticamente dobrou nosso dinheiro mais um pouco, mano. É, não veio dado. Mas é isso, rapaziada. Conseguimos duas luvinhas. Uma vai chegar pra mim entre 1 e 2 dias. E a outra vai chegar pra mim em 7 dias. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Utilize o cupom SAULO pra abrir sua caixa de graça. Eu vou indo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês. E fui! Tamo junto, vem! E deu dado agora? Me ferrando. Uma depois... Nossa.